por que celebramos o aniversário de um assassinato? Há 15 anos, durante uma praga que quase destruiu Dunwall, um assassino de aluguel atacou o palácio onde eu nasci e enfiou uma faca no coração da minha mãe. Após isso, os homens que enviaram o assassino tentaram me usar como peão no seu jogo de poder. Eles teriam conseguido, mas meu pai, Corvo Atano, os caçou e despedaçou a sua conspiração. Agora, após tantos anos, será que eu sou a governante que minha mãe queria? Hoje, enfrentamos uma nova crise. Um monstro que os jornais chamam de assassino da coroa está matando os meus inimigos, fazendo meu pai e eu parecermos culpados. Não sei se devo subir a bordo de um navio e ir para o outro lado do mundo, ou se devo executar todos ao meu redor. Cuidado por onde vai, Majestade. Não me sinto à vontade com toda essa pompa hoje. Seu anel de sinete, agora você está pronta. Obrigada, Alexi. Abra as portas. Salve Vossa Majestade Imperial, Emily Caldwin. Caros súditos, estamos passando por tempos difíceis, mas hoje honramos a minha mãe, a falecida Jessamine Caldwin. Que a sua memória sobreviva ao tempo. Emily. Parece cansado, pai. Todo ano penso que o aniversário da morte de Jessamine será mais fácil, mas nunca é. Eu gostaria que minha mãe ainda fosse a Imperatriz. Acho que não sou muito boa nisso. Você ainda está aprendendo. Não se preocupe com os agitadores. E nós pegaremos o assassino da coroa, lá no fim. Estão dizendo que você é ele? Que esses assassinatos são parte de um esforço desmedido para me proteger? Não. Alguém quer nos incriminar, atacando os seus inimigos. Eu gostaria de apenas fugir de tudo isso. Às vezes, sim. Você acha que eu não sei sobre suas noites andando pelos telhados? Coragem. A cerimônia acaba logo. Protetor real e pai. Eu deveria ter criado uma lei contra a combinação de títulos anos atrás. Majestade, antes de darmos início às observâncias do dia, temos um visitante inesperado. O Duque de Cerconos. Ramsay disse que o Duque está trazendo presentes especiais. Isso é intrigante. O ilustríssimo Luca Bell, Duque de Cerconos. Soldados mecânicos? Incrível. O que é isso, Ramsay? Eu não autorizei essas coisas. Vossa Majestade Imperial e Protetor Real Corvo Atano, oriundo da nossa nação. Cerconos, a estrela ascendente do Horizonte Sul, presta suas condolências neste dia lamentoso e oferece presentes. Estamos agradecidos, Duque. Poupe os agradecimentos, pois lhes trago um presente maior. Família, apresento-lhes a irmã perdida de Jessamine Caldwin, a Imperatriz por direito, Delilah Caldwin. É impossível. Minha mãe tinha uma irmã? Minha querida sobrinha, olá. Isso é mentira. Meu pai foi o Imperador Yuhorn Jacob Caldwin. E Jessamine era a minha irmã mais nova. Quando ela faleceu, eu não estava pronta para me revelar a você. E fui forçada a deixar Dunwall. Mas agora estou de volta. Se for mesmo a irmã da minha mãe, será bem-vinda aqui pelo tempo que desejar. Pequena andorinha. Escurecida por lembranças ruins, vim para livrá-la do fardo da coroa. A promessa do meu pai, sussurrada em segredo há tantos anos, foi cumprida. Cuidado com o que diz. Emily Caldwin é a filha da Imperatriz Jessamine Caldwin. Protetor real. Quanta ingenuidade acreditar que poderia se safar com os assassinatos. Viver no meu palácio o protegeu. Mas agora chega.
Ouçam-me todos. Sua Imperatriz por direito retornou. Salve a Imperatriz Delilah, primeira do seu nome. Prendam Emily Caldwin e seu pai pelos assassinatos do assassino da coroa. O quê? Pai! A espada não pode parar meu coração. Muito bonito para a sua idade. Há quanto tempo oculta a marca do estranho? Acredito que seja uma ótima história. Trancarei ele nos aposentos da Imperatriz. Depois o levarei para a prisão de Coldridge até o julgamento. Meu pai perdeu tudo. Me mandou para a guarda da cidade, quase o mesmo que ser um pedinte. E pensar que seguir suas ordens, Corvo Atano, filho de um comerciante de Cerconos. Capitão Ramsay. Ouvi gritos. Senhor Corvo, o que aconteceu? Isso é tudo, Capitã Mayhew. Não! Então essa é a arma chique do protetor real? Que tipo de espada dobra seu meio? Há uma lenda da Torre da Guarda sobre o último recurso da Imperatriz, um quarto do pânico nos aposentos da sua filha, com ouro suficiente para comprar uma ilha. E dizem que isto é uma das únicas duas chaves. O quê? O que aconteceu? Alexi, a sala do trono, Emily. Nada que eu possa fazer sozinho. Preciso sair daqui. Estarão novamente em destaque por Danwell. É melhor se lembrar disso. Esses desgraçados estão com o Ramsay e o Duque de Cerconos. Hoje é o início de um novo capítulo, mas será que ficará tão ruim quanto os outros? Talvez eu devesse só girar isso, escolher um lugar para lamber minhas feridas. Preciso me reagrupar.
Eu ajudei a Emily a desprender um sapo de um relógio velho quando ela tinha 11 anos. Juro que vou dar um jeito nisso. Trazê-la de volta. Dunwall tem uma maneira de se tornar amarga logo que você começa a se sentir confortável. Delilah tirou a marca do estranho. Adeus à feitiçaria. Lorde Protetor, não acredito que Ramsay seja um traidor. A Lady Emily está bem? Há um golpe em andamento. A Emily está presa, por assim dizer. Você precisa sair da torre. Talvez pelo quarto do pânico de Emily. Havia uma capitã hoje mais cedo, nas docas. Eu procurava por você. Fuja e ajude a Emily. Eu sinto muito, Capitã Mayhew. Adeus. Não vai abrir sem meu anel. Thank you.
Que barulho é esse? Já foi tarde. Ei, quem é? Como sabemos, quem está matando meus detratores está fazendo isso para gerar um efeito calculado, para me enfraquecer. O assassino da coroa está sendo guiado por alguém. Mas quem? Amanhã é o aniversário da morte de minha mãe. Um dia triste para nós, mas quero que você se lembre de tudo o que aconteceu ao longo dos últimos 15 anos. Você me protegeu e me ensinou a me proteger. Você me ajudou a ver o que era certo para o povo do Império. Nós drenamos o distrito alagado, lutamos contra gangues e ontem lançamos um lindo navio em nome de minha mãe. Estou tentando me tornar a regente que ela queria, mas pai, eu não estaria aqui sem você. Aí. Não vejo nada. Cães traiçoeiros.
Jessamy me fez arrastar um desses até o lago para um piquenique nosso uma vez. Tempos longínquos agora. Sala do trono bloqueada, devemos ter tempo suficiente. Fique aqui e detenha todos que aparecerem. Estarei de volta após vasculhar os aposentos reais se eu não me trancar no maldito quarto do pânico por acidente. Nós daremos cobertura se alguém do grupo do Duque voltar. Isso é emocionante. Tudo está mudando. Sim, a ordem natural está se impondo novamente. Os Ramsays já hospedaram o rei e a rainha de Morley, sabia? Passei a minha infância brincando com os Buntings e os Boyle, a nata da sociedade. E em breve o senhor estará de volta no topo, capitão. A família do Ramsay caiu da aristocracia e ao que parece o homem guarda rancor. Como ele culpa alguém de fora, eu não faço ideia. Mas seja como for, Ramsay é perigoso demais para continuar em jogo. Acho que algo se moveu. Ah, bom. Ramsay. Nada me impedirá de levá-la para casa, Emily. Quantas mortes sem motivo. Trancada pelo lado de fora. Vou dar um jeito nisso.
Eu prometo. O caos nos encontrou novamente, Jasmine. Eles irão pagar por isso, mas agora preciso me reagrupar longe de Dunwall. Assassinado sem dó, somente pela sua lealdade a Emily. Anton Sokolov fez esta fechadura. A Emily dormia aqui depois da praga. Vou precisar disso. Suspeito que o assassino da coroa tenha ligação com o golpe de Delilah. Solto no mundo novamente. Quantas pessoas já se esqueceram desta máscara? Samuel Beechworth fez isso. Que conselho será que ele daria com relação a hoje?
Tenho que me esconder até entender o que está havendo. É melhor eu ir para as docas. As reservas não servirão contra Delilah, mesmo que eu pudesse levar tudo daqui. Vou precisar disso. Tenho que sair de Dunwall. Não sei que navio é esse, mas talvez o capitão possa ajudar. Thank you.
O que preciso fazer para trazer a Emily de volta? No que tenho que me transformar? Quem está aí? Ei! Quem é? Cão traidor. A cidade está cheia dos homens do Duque. Notícias. Ramsay está morto. O Cabo Moore verificou os aposentos reais e Corvatano parece ter escapado do local. Temos que encontrá-lo. É isso. Vocês receberam suas ordens. Se espalhem e procurem. Estamos com o Duque de Cerconos, para o bem ou para o mal. Não há mais volta. Estou com fome. A Imperatriz Emily Caldwin e seu protetor real, Corvo Atano, agora são criminosos foragidos. Saibam que há uma recompensa pela sua ajuda na captura dos inimigos do Estado. Hã? Eu ajudo a procurar. Achei ter visto alguém bem aqui. Vamos revistar o lugar por via das dúvidas. Corvo Atano!
Deus morre. Sim, mas... por favor, continue. Ela, desculpe pelo desencontro. Estou levando as crianças para longe de Dawnwall antes do esperado, algumas semanas antes do aniversário da morte da Imperatriz de Yasamir. As coisas vão ficar ruins, e não falo só do assassino da coroa. Além disso, é possível ter lucro ao levar novos mineradores de prata para o sul. Então, acordos foram feitos. Até mais por hora. Cidadãos de Dunwall, a partir de hoje, Delilah Caldwin é a sua nova imperatriz. Salve Delilah, a primeira do seu nome. E, além disso, Corvoatano é procurado por traição. Quem for pego abrigando o protetor real será multado e preso. Povo de Dunwall, fiquem nos seus lares. Permaneçam dentro de casa durante esse período tumultuoso. Cidadãos de Dunwall, ouçam! Pelo bem das suas famílias, entreguem toda a informação sobre Emily Caldwin e Corvoatano, procurados por assassinato e traição. Merda! Quem fez isso deve estar por perto.
desgraçados as... Se mexeu. Tenho certeza disso. Não pode ser! Será que imaginei aquilo? Não, tenho certeza. Parecia... O quê? Vamos ver o que foi. Não vai tirar nenhum! Não! Droga! Ele está ferido! Vamos! Você não me... Merece usar o uniforme da guarda. Golpe, os caos. Não deveríamos estar falando sobre isso. Até mais, então. Não importa o que você quer, eu não vou poder ajudar. Oh. Você tem que entender. Eu vou pedir socorro se você não for embora. Minha família e eu nos mudamos para cá 3 anos atrás. Foi o maior erro que cometemos. Não me sinto seguro. Qual é o problema desta cidade? Não me faça procurar. Forte, não tem tempo para isso. Com você!
aqui? Vamos dar uma olhada.